Fala pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar recuperando a sua Play Store no caso dela ter sido desativada forçadamente, ela ter sumido do seu telefone ou se por acaso ela foi excluída por algum bug que tenha acontecido. Eu vou dar algumas dicas de como você pode estar vendo se ela ainda está instalada no seu telefone ou se você precisa baixar em outro local, em algum site ou coisa do tipo, beleza pessoal? Esse aqui é o Moto G6 Play, pessoal. E para a gente começar, vamos procurar para ver se a Play Store está no nosso celular, pessoal. No caso, ela não está aqui, ó. Vocês podem ver. Play filme, play música, notificações, pampa. Play Store não está aqui. Se eu procurar aqui por Play, eu só vou achar Play música e Play filmes. Então, primeiro a gente vai verificar se ele tá, a Play Store ainda está no nosso celular, pessoal. Então, vamos em configurar, entrando nas configurações. Chegando aqui, pessoal, a gente vai vir em Apps e Notificações. Vou clicar em Ver Todos, 43 aplicativos. E vou descer para verificar se eu consigo achar Play Store, pessoal. Então, vou descer aqui com calma. Ó, Google Play Store. No caso, no meu caso aqui, ela só foi desativada, pessoal. Por que que ela desativa? Geralmente é para que o aplicativo ele não corrompa. Ou que ele não crash, você não consiga utilizar ele de forma alguma. Ele desativa geralmente quando você está fazendo alguma atualização da própria Play Store, ou quando ela está fazendo alguma atualização que é muito importante, ela é interrompida, seu celular, você desliga seu celular sem querer, ou ele desliga por algum motivo, e ela faz isso para o aplicativo não corromper. Então aqui eu vou apertar no, na Play Store, vou clicar em ativar. E vamos ver se ela está funcionando, pessoal. Ela pode acabar não tá funcionando. Vou clicar aqui para ver. A gente espera ela tá abrindo de novo. Porque quando ela desativa, ela tem que verificar algumas informações. Vamos aguardar. Se aqui precisar fazer um login, eu vou fazer um corte rápido para estar tá logando a minha conta. Vou confirmar que é você. Bom, esse é meu e-mail. Ah, essa conta foi recentemente. Pode ser. Não, eu quero usar outra conta. Essa daqui não. Bom, pessoal, eu vou estar fazendo um login aqui rapidinho. Já eu volto. Pronto, pessoal. O que aconteceu é que aquela conta que eu tinha feito, eu tinha apagado ela do banco de dados da Google. Então ela estava dando interferência. Basicamente o que eu fiz foi entrar nas configurações, vir em contas, clicar no e-mail que estava aqui, se eu não me engano era Silvana, os números, @gmail.com. Cliquei nela, removi conta e coloquei a conta teste que eu estou usando para fazer os vídeos. Então, basicamente, eu só fiz isso. Então, eu abri a Play Store. Pronto, ela está funcionando normalmente, pessoal. Às vezes, também, pode ser que esteja algum arquivo em cache que esteja impedindo que a Play Store funcione. Então, novamente, a gente vai vir em configurações. Vamos vir em aplicativos. Vamos clicar em ver todos. Vamos atrás da Play Store. Esse aqui, Play Store. Vim em armazenamento, pessoal. Eu vou limpar o cache e o armazenamento. Ele vai meio que apagar todos esses dados temporários para ver se, por exemplo, pode ser algum arquivo que esteja impedindo. Um desses arquivos temporários pode não estar querendo ser apagado, ou ele está impedindo que eu consiga acessar a Play Store certinho. Então, eu vou estar limpando eles. Vou fechar aqui a Play Store e vou abrir ela de novo. Para tudo. Vamos vir aqui na Play Store novamente. Isso aí não afeta o funcionamento da Play Store não, pessoal. Basicamente você vai resetar os dados dela como se você estivesse abrindo ela pela primeira vez. Beleza, pessoal? Então aqui como vocês podem ver, ela está abrindo novamente. Qualquer dúvida, pessoal, na hora que você for ativar ela novamente, você dá uma reiniciada também. Isso pode estar ajudando a fazer com que algum dado, alguma configuração volte ao normal, beleza, pessoal? Então, a gente reativou ela.
E aí, pode ser que o problema persista, você limpa o armazenamento, pode ser que persista. Eu vou mostrar para vocês um site aqui, pessoal, que ele é bem interessante. Eu vou vir aqui no navegador do Chrome. Esse site, ele tem, se não todos, a maioria dos aplicativos que tem na Play Store, pessoal. Então, aqui na barra da pesquisa, aqui eu já pesquisei ele algumas vezes, então basta você digitar APK Mirror. Vou dar um pesquisar. Você clica aqui no APK Mirror, pessoal. Aí vai aparecer essa tela aqui, ó, dos aplicativos, as versões que vieram para esse aplicativo hoje. Tem uma lupinha aqui, pessoal. Se você não estiver conseguindo usar a lupinha, pode ser que o seu Google Chrome esteja desatualizado. Você atualiza ele rapidinho. No caso, a Play Store não vai estar funcionando, né? Então, ela precisa estar atualizada, pessoal. Antes de mais nada, você precisa manter seu Google Chrome atualizado. Eu vou vir aqui em Play Store. Play Store. Vou pesquisar. Nossa, o celular já está quase descarregando. Vamos fazer rápido, então. Aqui, pessoal, vai ter várias versões da Play Store. Por exemplo, essa aqui é do dia 28. Essa daqui tem várias do dia 28, 28 de setembro. Vai ter hoje do dia 22, do dia 21. Então, pessoal, o conselho que eu dou é você sempre pegar a versão mais atualizada. Mas se no caso você não conseguir pegar a versão atualizada, ela não tiver compatível com seu telefone, você vai testando as versões anteriores, que com certeza vai ter uma disponível, que esteja funcionando no seu telefone. Então, vou pegar aqui a primeira aqui, ó. Quanto mais no topo, mais atualizada ela tá. De vez em quando pode aparecer um anúncio ou não, mas é só você fechar ali e de boa. Opa! Ué, cadê a Play Store? Google Play Store. No caso teria que ser isso aqui, ó. Que estranho. Vou clicar aqui no, na setinha. Vou clicar aqui na setinha para baixo. Ah, era aqui. Estranho, porque acho que é porque ele associa a Play Store com outros aplicativos da Google e aquilo me abriu, né? Porque tem vários outros aplicativos relacionados à Google. Então aqui, pessoal, sempre a gente vai querer a opção APK, porque é o aplicativo pronto. A gente não vai querer essa versão de builder, porque é arquivos para desenvolvedor, para ver se é para consertar algum bug ou coisa do tipo. No caso, pessoal, aqui eu vou pegar essa última aqui. Vou clicar aqui na setinha para baixo de novo. Ele vai me abrir o botão de download, pessoal, aqui embaixo. A gente dá o download. Vai aparecer uma mensagem que o arquivo pode ser nocivo, se eu não me engano. Ele vai abrir outra página. Quando carregar, vai aparecer que o arquivo pode ser nocivo, como eu falei para vocês. Mas, pessoal, vocês não precisam se preocupar se o arquivo é nocivo, porque, como eu mostrei para vocês, nos discos que tem atualização, eles sempre colocam lá as versões. Se tiver mais de uma versão, como vocês puderam ver, eles vão colocando lá. E aí, pessoal, depois que ele terminou de baixar, você simplesmente clica no ícone. Você já tem que ter ativado as fontes conhecidas. Depois você instala ele e você testa para ver se está funcionando, pessoal. Aqui, ó, vou fazer aqui rapidinho para vocês. Terminou de baixar. Ele reconhece aqui que tem outra Play Store atualizada no meu telefone, ó. Quer instalar uma atualização para este app integrado, seus dados existentes não serão perdidos. As atualizações não requer quaisquer acesso especial. Se você quiser atualizá-la por aqui também, a gente vai estar fazendo isso aqui agora, pessoal. No caso, não vai aparecer que tem uma Play Store, se ela tiver sido excluída do seu telefone. Eu estou atualizando ela aqui porque eu sei que essas atualizações acontecem automaticamente. Eu estou fazendo isso manualmente agora, pessoal. Então, se você não tiver ela instalada, você pode estar baixando a atualização dela. Inclusive, pessoal, esse também é um método que pode estar funcionando para você atualizar manualmente com os arquivos que você baixar desse site, pessoal. Beleza? Então, vamos esperar fa fazer a instalação. Vamos tentar abrir. Deixa eu aguardar um pouquinho. Ele reconhece os dados atualizados que ele recebeu. E aqui, pessoal, você verifica. Provavelmente a sua Play Store pode ter voltado com isso, pessoal. Se ela não voltou, o que eu acho bem difícil,
Você pode estar formatando seu telefone, pessoal, porque a Play Store é um arquivo que já vem com padrão de fábrica, então ela com certeza vai voltar igual a sua câmera, a sua galeria, as suas configurações. É um aplicativo que já vem de fábrica, vem com padrão. Então, como é que a gente faz isso, pessoal? Bem simples. Vamos vir em configuração de novo. Aqui, pessoal, antes de você formatar o seu telefone, você clica aqui em contas, você clica no e-mail que eu mostrei para vocês, você remove todas as contas que você tem aqui, porque a Google, ela fez esse protocolo de segurança que se você formatar com uma conta que você tem logada no seu telefone e você não tiver acesso a ela, ela vai bloquear o seu telefone nas configurações iniciais. Justamente isso aí é para evitar furto e coisa do tipo, para que a pessoa não consiga acessar seus dados nem ter acesso ao seu telefone. Então, depois que você tirou suas contas, você vem em Sistema, Avançado, Opções de Restauração, Apagar todos os dados, Restauração para configuração original. Aqui ele vai mostrar um e-mail, mas você tira todos eles e aí não vai mostrar e-mail nenhum. Restaurar o telefone, você coloca a sua senha. Apagar tudo, depois que você apagar tudo, ele vai começar o processo de formatação. Beleza, pessoal? E provavelmente a Play Store tem que voltar junto com os outros aplicativos, pessoal. Se ela não voltar, deve ser porque o seu sistema ele corrompeu e ele corrompeu justamente na Play Store. Então, se caso esse passo a passo que você fez não deu certo, eu recomendo que você contate um técnico para ele te dar um diagnóstico mais detalhado sobre o que pode ser, se corrompeu somente o aplicativo e ele vai estar fazendo um tipo de restauração, ou se foi o sistema, ele pode estar instalando outro tipo de sistema licenciado, coisas desse tipo, pessoal. Eu não tenho esse conhecimento todo, mas o técnico com certeza vai te dar um diagnóstico mais preciso e seguro. Beleza, pessoal? Então, o vídeo foi esse. Eu espero que eu tenha ajudado vocês com mais essa dica e até o próximo vídeo.